Semana passada, o pastor Vila estava ministrando sobre as bodas de Caná e sobre o milagre que aconteceu e sobre o processo que demandou até se cumprir esse milagre. Houve um processo no meio. Eu creio que todos constantemente passamos por esse processo. Mas, amados, eu necessito perguntar a vocês e que você se responda com Deus: em que a tua vida tem mudado ou crescido espiritualmente nestas últimas semanas que você tem recebido uma mensagem? Em que está mudando a tua vida? Em que você tem crescido espiritualmente? Verdadeiramente você está cumprindo os 3 passos e propósitos que todo cristão deve cumprir, que é leitura, oração, jejum? Estás cumprindo com isso para ter um crescimento espiritual? E que, meus amados, muitas vezes o nosso caráter jamais vai mudar se nós não temos um encontro com Cristo, se nós não estamos dispostos a passar pelo propósito ou pelo processo da transformação em nossa vida. Nada vai mudar. E essa noite eu vou tratar, irmãos, no máximo possível. Eu não prometo que vou conseguir, mas eu prometo que vou me esforçar em ser o mais breve possível, porque hoje é dia da apresentação de membros, dia de Santa Ceia, tem a apresentação das nossas crianças. Eu quero convidar vocês a abrir em Atos, capítulo 19. Atos, capítulo 19. Atos dos Apóstolos. Quem não trouxe Bíblia, junte-se a um cristão, por favor. Atos dos Apóstolos, capítulo 19, versículo 18, diz o seguinte: vários deles que haviam praticado, no 18, muitos dos que creram confessaram suas obras pecaminosas. Vários deles que haviam praticado feitiçaria trouxeram seus livros de encantamento e os queimaram publicamente. O valor dos livros totalizou 50.000 moedas de prata. Assim, a mensagem a respeito do Senhor se espalhou amplamente e teve efeito poderoso. Eu vou repetir o versículo 18. Muitos dos que creram confessaram suas obras pecaminosas. Amém? Feche os teus olhos. Senhor Jesus Cristo e poderoso Deus, eu quero te dar as graças pela vida que tu nos dás e por este novo dia, Senhor, que tu nos entregas, e que estamos, Senhor, concluindo da melhor forma possível, da melhor maneira possível, junto com as nossas famílias, aqui na tua casa. Senhor Jesus, eu quero te pedir um favor, humildemente, Pai, que todo ambiente de perturbação nesse lugar seja quebrado, que todo espírito, Senhor, de incomodação, que queira causar distração, que queira causar, Senhor Jesus, contenda, caia por terra agora, e que um ambiente de liberdade possa ser, Senhor, para podermos receber a tua palavra, e que essa palavra possa causar transformação na vida dos teus filhos, Pai. Fala com essa igreja da forma como tens falado comigo, em nome de Jesus, amém, amém. Meus irmãos, quando Simão Pedro teve um encontro com Jesus no barco dele, estou falando de Lucas capítulo 5, 2 semanas atrás falava a respeito. Quando os olhos de Simão se abriram e ele percebeu quem estava diante dele, ele entendeu quem ele era. Quando Pedro viu que Jesus estava na sua frente e entendeu quem era Jesus, Pedro imediatamente entendeu quem ele era, tanto que ele falou: Senhor, afaste-se de mim, porque eu sou um homem pecador.
Eu tenho falado a respeito, irmãos, que quando nós temos um encontro verdadeiro e genuíno com Cristo, nós conseguimos entender que os pecadores somos nós e não o nosso irmão. Nós começamos a ver o defeito e o erro em nossa vida e a área que em nossa vida necessita ser transformada e mudada. E há muitos cristãos, irmãos, que não tiveram essa transformação genuína. E essa palavra que o Senhor tem trazido e direcionado para poder ministrar nesta noite na igreja está dirigida às pessoas que deveriam já ter deixado coisas da sua vida, mas ainda estão arrastando elas para dentro de si. Essa palavra está direcionada para todo aquele que ainda arrasta coisas do seu passado, que ainda arrasta maldições do passado, que ainda arrasta problemas de caráter que vêm do passado, que ainda arrasta maldições de doenças que vêm de gerações anteriores a vocês. E queridos, Paulo está aqui no seu terceira viagem missionária, e ele volta pela segunda vez a esta cidade de Éfeso. E Paulo fica ali por 2 anos, ministrando e ensinando a palavra de Deus. E Deus começa a usar a Paulo com sinais e milagres, tanto que as pessoas começaram a trazer lençóis e prendas de vestir das famílias, para que Paulo as tocasse, para que Paulo orasse. E quando esses lenços eram levados para as pessoas que eram doentes, as pessoas eram curadas. E aqui eu abro aspas. Hoje em dia, em muitas igrejas tem se tomado isso como uma doutrina bíblica, para que as pessoas levem prendas, para que as pessoas levem lenços para o pastor orar e as pessoas serem curadas. Eu quero te dizer, meus irmãos, que isso que aconteceu aqui foi uma forma excepcional que o Senhor usou a vida de Paulo. Isso não significa, irmãos, que nós vamos vir aqui com lenços, com roupas, com sapatos, com cuecas para estar orando pelas pessoas. Então, queridos, eu fecho aspas nisto para que era necessário para que você possa entender. Deus usou de uma forma única o Paulo, mas não significa que os milagres estão nos lenços. O milagre acontece pelo poder de Deus. E depois que a glória de Deus se manifesta em Paulo de uma forma tão forte, ele começa a desafiar as potestades espirituais que tinham tomado conta em Éfeso. Éfeso era uma cidade onde estava o centro da idolatria e feitiçaria. Era uma cidade onde a feitiçaria tinha crescido de uma forma muito forte. Estava o centro da feitiçaria ali. Como por exemplo, falando em países, nós temos Cuba, que é um país, uma nação que está sumida na miséria, mas é um país onde a feitiçaria reina naquele lugar. Temos assim Haiti, onde a feitiçaria tomou conta dessa nação, e é uma nação que vive sumida na miséria. A Venezuela cresceu muito a feitiçaria, a magia negra nessa nação. Foi uma nação consagrada ao demônio, e nós sabemos a condição que esta nação tristemente se encontra. Então, queridos, nós necessitamos entender que assim como esses países, também tem estados aqui no Brasil que estão sumidos debaixo dessa autoridade espiritual. Mas Deus começa a usar o Paulo de tal maneira que os endemoniados que estavam atados à bruxaria, eles começaram a ser livres. Eles começaram a ser cheios do Espírito Santo. Começou a ter o ensino e a pregação da palavra. Começou a acontecer sinais, milagres, maravilhas.
havia libertação, havia transformação genuína. E isso, irmãos, é o que eu venho pedindo ao Senhor para que aconteça nessa igreja. Eu estou clamando ao Senhor, irmãos, todos os dias e pedindo ao Senhor. Eu tenho esperança de que um dia poderemos ver uma libertação genuína na vida de cada membro desta igreja, onde veremos cada família sendo verdadeiramente transformadas, onde veremos pessoas sendo verdadeiramente libertas de todo espírito que atrapalha, que entorpece, que condiciona, que domina o espírito e a mente das pessoas. Eu peço ao Senhor para que essa igreja verdadeiramente possa passar por uma realidade na qual necessitamos ter esse encontro genuíno e verdadeiro com Cristo. Algumas pessoas começaram a ver que o Senhor estava usando a vida de Paulo em libertação. E neste capítulo também nos fala que haviam 7 jovens, filhos de um principal dos sacerdotes, um tal de Seba, onde eles viram que Paulo estava sendo usado em libertação, estava sendo usado em milagres. E eles estavam andando na rua e se encontraram um endemoniado e disseram: se Paulo está fazendo isso, nós também podemos fazer isso. E falaram para o demônio: em nome de Jesus, ou em nome de Paulo, do Jesus que Paulo prega, nós te expulsamos. E o demônio olhou para eles e começou a rir, começou a zombar. E disse para eles: olha, Jesus eu sei quem é, e conheço também o Paulo, mas vocês quem são? E meus amados, diz que aquele espírito imundo, através da vida desse homem, começou a bater neles, os desnudou, ficaram nus completamente, foram envergonhados. Por quê? Porque muitas pessoas querem cumprir ou fazer a obra do Senhor quando estão vazios de Deus. Muitas pessoas querem copiar o procedimento que homens e mulheres de Deus estão fazendo, e querem ter a unção que homens e mulheres de Deus têm, porque estão buscando, mas não querem pagar um preço. Então, queridos, nós como cristãos necessitamos buscar a presença do Espírito Santo de Deus em nossa vida. Você necessita orar constantemente para que tua família seja cheia do Espírito Santo. Você necessita orar para que teu casamento seja cheio do Espírito Santo. Você necessita orar para que teus filhos sejam cheios do Espírito Santo, para que toda rebeldia saia da tua casa. Necessitamos buscar isso constantemente. E aqui eu quero te dizer algo, homem. Tu como homem, como marido, como esposo, como pai, tu és o chamado em primeiro lugar a buscar a presença de Deus dentro da tua casa. E te pergunto, homem, o que estás fazendo para buscar a presença de Deus? O que tu estás fazendo para poder mergulhar nas águas do Espírito Santo? A palavra do Senhor diz que aqueles que se converteram, e olhem no que eu vou dizer para vocês, aqueles que se converteram, se aproximaram, confessaram, trouxeram e queimaram todo o lixo de feitiçaria que eles tinham nas suas casas. No versículo 18 nós acabamos de ler o seguinte: e muitos dos que tinham crido vinham confessando e publicando os seus feitos. Em outra versão diz que eles vinham confessando os seus pecados, porque o Espírito Santo estava produzindo arrependimento nas suas vidas. E eles se aproximaram de Paulo e começaram a confessar os seus pecados. Algo que o Espírito Santo colocava no meu coração enquanto eu preparava essa mensagem é que muitas pessoas estão afastadas do fogo. Muitas pessoas estão aqui,
mas estão afastados da presença de Deus, estão afastados do mover de Deus, estão afastados do lugar onde a sarça está ardendo, estão afastados de onde a comunhão de Deus está ardendo. Claramente o Espírito Santo trazia ao meu coração o seguinte: que muitos estão neste templo, neste lugar, mas estão longe da presença do Senhor. Queridos, ao se aproximar da presença de Deus, ou ao chegarmos, nos aproximarmos neste templo, nós necessitamos vir com uma única intenção: de poder nos aproximar na presença de Deus para nossas vidas. Igreja de Cristo, é tempo de nos aproximar à presença do Espírito Santo. E sabe que? O inimigo que nós carregamos em nossa vida, que impede da gente se aproximar da presença de Deus, se chama orgulho. Muitas vezes o nosso orgulho não nos permite chegar perto da presença do Senhor. O orgulho é aquele que impede de você chegar no altar quando o Senhor está te chamando, e você diz: não, eu não vou para lá, eu vou ficar aqui quietinho no meu canto, porque o Deus que está no altar também está aqui atrás, e o Senhor está te dizendo: eu estou te chamando, aproxima-se do meu altar. Mas o orgulho e a vergonha impede de que nós nos aproximemos do Senhor. Nos preocupamos mais com aquilo que as pessoas podem pensar de mim, aquilo que os demais vão dizer de mim, e perdemos o que o Senhor tem preparado para a nossa vida. E outra coisa, irmãos, que te digo essa noite, e guarda isto: aquele que não se aproxima do fogo começa a atacar tudo. Aquele que não está próximo do fogo da presença do Senhor começa a atacar a igreja, começa a atacar os irmãos, começa a murmurar de absolutamente tudo. Murmuramos de quem grita aleluia, murmuramos de quem fala em línguas, murmuramos de quem chora, murmuramos de quem pula, murmuramos de quem se joga. Mas, irmãos, quando nós estamos perto do fogo do Espírito, não importa o que esteja acontecendo ao meu lado, importa que eu esteja sendo queimado pela presença do Espírito de Deus. Tudo nos perturba, tudo nos incomoda, tudo tira nossa atenção, tudo tira o nosso foco. Mas quando tu estás focado no fogo, quando tu estás ardendo no fogo, quando a tua vida está no altar do Senhor, a tua vida está ardendo pela presença de Deus. E quem está ardendo pela presença de Deus quer mais o Senhor. Me preocupa quem está distante, porque a gente, como pastor, sente as pessoas que estão distantes. O Senhor te mostra claramente as pessoas que estão distantes. O fato que você está aqui dentro deste edifício escutando essa mensagem não significa que você está ardendo no fogo de Deus. E sabe, o Senhor está abrindo hoje uma porta, uma grande porta de oportunidade, para que todos aqueles que temos praticado o pecado possamos vir aos pés da cruz e nos arrepender dos nossos pecados. O Senhor está te dando uma grande oportunidade para essa noite você voltar aos pés da cruz, você voltar aos pés de Cristo, você se aproximar do fogo. Meus amados, não permitas que o orgulho prenda você. Muitos não conseguem chegar perto por causa desse orgulho que destrói as nossas vidas. E muitas vezes esse orgulho diz: quem sou eu para poder chegar diante da cruz? Quem sou eu para poder me aproximar de Cristo? Em Mateus capítulo 11, 28. Mateus capítulo 11, 28 diz: vinde a mim,
todos os que estáis cansados e oprimidos, que eu vos aliviarei. Vinde a mim todos os que estáis cansados e oprimidos, que eu vos aliviarei. O Senhor nos diz: aproxima-te de mim, e eu me aproximarei de vocês. Meus amados, versículo 18 diz novamente: muitos dos que tinham crido vinham confessando e publicando os seus feitos. Amados, muitos de nós gostamos de confessar as nossas vitórias, mas não gostamos de falar das nossas lutas. E aqui, meu amado, onde eu quero te dizer algo: todos nós enfrentamos lutas, e quando estamos enfrentando lutas é necessário a gente pedir ajuda. Não é necessário você sair correndo aos quatro ventos, mas é necessário pedir ajuda para quem pode orar por mim. Você necessita pedir oração, mas não de qualquer pessoa, mas alguém que tu saibas que está levando uma vida de oração, uma vida íntegra, uma vida constante, uma vida de busca da presença do Senhor, para que se torne um companheiro no meio das tuas lutas. Eu imagino estes crentes, irmãos, eles começaram a crer o poder da mensagem e começaram a se aproximar de Paulo e começaram a confessar tudo o errado que eles estavam fazendo. Nós vivemos numa cultura que ataca, mas não confessa. Nós vivemos numa cultura que destrói, mas não constrói. Nós vivemos numa cultura que quando alguém cai, a gente termina de afundar a pessoa, ao invés de levantá-lo. Quando o Senhor nos está chamando que devemos, irmãos, confessar as nossas falhas. Nos Salmos 32, versículo 3, diz o seguinte: quando eu guardei silêncio, envelheceram os meus ossos pelo meu bramido em todo dia. Quando eu calei o meu pecado, envelheceram os meus ossos. Quando você guarda, irmãos, as tuas lutas e os teus pecados, teu corpo começa a assimilar, teu corpo começa a adoecer. Em alguns dos casos, muitas pessoas vão no médico, o médico faz uma série de exames e não descobrem nada, e não sabem o que é, porque muitas das vezes, irmãos, são guerras espirituais, são lutas que nós carregamos no meio de nós. No versículo 19 diz o seguinte: também muitos dos que seguiam artes mágicas trouxeram os seus livros e os queimaram na presença de todos, e feita a conta do seu preço, acharam que montava a 50.000 peças de prata. Meus irmãos, eu fui a pesquisar mais ou menos nos dias de hoje quanto custava, ou quanto equivale 50.000 peças de prata daquela época. Me falava que dá aproximadamente entre 1,5 milhão a 2 milhões de dólares. Tudo que foi queimado naquele dia. Sabe, esses homens e mulheres que se converteram ao Senhor foram para suas casas, foram nas suas bibliotecas, pegaram todas as coisas adquiridas, pegaram os livros, pegaram o material que eles tinham. Eles estavam em Éfeso. Éfeso era a meca da bruxaria. A multidão de pessoas, a maioria de pessoas, irmãos, tinha vidas ocultas, dedicadas ao ocultismo. Mas o Espírito Santo os convenceu de pecado, e eles voltaram para suas casas, pegaram
tudo que eles tinham deixado, trouxeram para o altar, trouxeram para um lugar. Que me encantou uma versão em espanhol que fala o seguinte: eles trouxeram e fizeram uma fogueira pública, publicamente, diante de todos. Eles estavam renunciando a sua vida passada. Eu quero te dizer algo, igreja: de nada sirve vir sem trazer, e de nada serve trazer sem queimar. De nada serve você vir sem trazer, e de nada serve trazer sem queimar. De nada serve você vir até a casa do Senhor se você não traz tudo aquilo que está te afastando da presença do Senhor. E de nada serve você trazer tudo isso no altar se você não queima isso. Já que, amados, muitos ainda estamos carregando costumes do nosso passado. Muitos chegamos do altar, confessamos o nosso pecado, mas quando voltamos para casa continuamos praticando a nossa vida oculta. No caso dos crentes de Éfeso, eram livros de bruxaria. Mas eu te pergunto, em teu caso, o que você precisa queimar? O que tu tens para queimar? Já entrei em calor aqui no... Irmãos, eu enumerei aqui algumas coisas, porque eu creio que são muitas. Onde diz, repito, os crentes de Éfeso eram livros de bruxaria que necessitavam queimar. Mas o que você e eu necessitamos queimar diante do Senhor? Sabe, muitos cristãos mantêm relação por redes sociais com quem não devem. Muitos cristãos mantêm conversas por redes sociais com quem não devem. Estão brincando com fogo. Outros enviam mensagens bonitas para pessoas que não são os seus cônjuges. Outros mantêm relações sexuais sem estar casados. E vêm aqui, adoram, cantam, choram, e quando saem da igreja continuam em fornication, continuam fornicando. Jovens que estão brincando com fogo, adultos que começam relacionamentos em fase adulta e fazem videochamadas que queimam. Queridos, toma cuidado, porque diante de Deus nós não ocultamos absolutamente nada. Aqui nós podemos chegar com as nossas máscaras de santidade, mas a Deus não podemos ocultar absolutamente nada. Outros chegam na igreja e choram e dizem: Senhor, aqui está a minha luta, me ajuda por favor. Mas quando voltam para casa, continuam assistindo pornografia. Outros dizem: Senhor, eu prometo que vou me afastar de tudo aquilo que eu estou fazendo de errado, mas não se afastam das más companhias, não se afastam das más amizades. Outros chegam, adoram ao Senhor, mas voltam para casa e gostam de assistir filmes de terror. Eu conheci um cristão que tinha coleção de filmes de terror em casa. Eu quero te dizer que se você é fanático de assistir filmes de terror e você que fala não tem nada a ver,
Saibas que esses filmes são consagrados ao demônio, e um portal bem grande se abre na tua casa cada vez que você assiste isso. Há pessoas, cristãos, que gostam de ter livros de ocultismo em casa. Já me disseram, pastor, não, é só para cultura geral, é só para me culturizar, é só para conhecer. Estão brincando com fogo. E ainda tem essas coisas dentro de casa. Outros cristãos estão domingo adorando ao Senhor, e durante a semana estão frequentando bares com amigos. Acham que ninguém vê, mas Deus vê. E o Senhor está te dizendo: necessitas queimar ainda aquilo que está te afastando da minha presença. Talvez você diz, pastor, mas eu não pratico nenhum tipo dessas coisas. E se eu te disser de que muitas vezes nós estamos aqui chorando, derramando lágrimas e levantando as mãos, e você carrega ódio no teu coração por alguém da tua família, ou alguém dentro da igreja, ou você tem raízes de amargura no teu coração que você não consegue arrancar, que você não consegue se libertar. Você carrega mágoas no coração que vão te afastando da presença de Deus constantemente. Ou talvez você vai me dizer, pastor, eu não carrego mágoas, não carrego ódio, não tenho nada disso, mas tu és uma pessoa invejosa. Que se tu vês que o irmão trocou de carro por um carro melhor, ao invés de se alegrar com ele, tu vai olhar e diz: o que estará fazendo? O meu é velhinho, mas está pago. Ao invés de nos alegrar com o crescimento das pessoas, outras pessoas talvez ficam de olho quando as irmãs chegam e estão olhando os sapatos, olhando a calça, olhando a jaqueta. E começamos a murmurar, começamos a arrastar, irmãos, pecado para dentro da nossa vida, começamos a arrastar lixo para a nossa vida. Eu sinto, irmãos, de parte do Espírito Santo dizer para você que muitos lares estão se destruindo porque têm arrastado imoralidade para dentro de casa. Onde muitos homens abrem o celular e aparecem imagens e vídeos que não devem ver. Aí você diz, pastor, mas isso não é pornografia. Não, estão nuas, estão em roupa de banho. Porque quando tu abres teu celular aparecem algumas servas e não de Jesus Cristo. E a masturbação te leva a você não ter intimidade com teu cônjuge. Destrói a tua mente. A pornografia abre uma janela muito grande para que entrem espíritos de perversão na tua casa. Espíritos de prostituição, espíritos de homossexualismo, que abraçam os teus filhos. Mulheres, homens, eu quero te dizer algo: a sexualidade é o mais santo que o Senhor pode ter criado, mas o inimigo tem destruído tudo isso em nossas vidas. Por isso que a palavra do Senhor nos diz que as mulheres devem se submeter aos seus maridos e não devem negar o seu corpo a eles, porque isso é santo. Então, se você é daquelas damas que diz para o teu marido: hoje não, estou com dor de cabeça, irmãos, dá uma dipirona para ela e espera 10 minutos. Uma dipirona de 1 grama, que vai passar. Mas nós não estamos percebendo
que acabamos trazendo maldição para dentro da nossa casa. Há pessoas que vivem cantando e louvando ao Senhor, mas geram um inferno dentro de casa. Ao ler esta passagem, irmãos, eu vejo de parte do Espírito Santo de Deus que necessitamos trazer ao altar, necessitamos trazer na fogueira pública e queimar tudo aquilo que me afasta da presença de Deus. Sabe que eu achei muito interessante nesta passagem? Que estas pessoas que creram em Deus não tinham vergonha em publicamente confessar que eles tinham recebido a mensagem de Cristo e eles necessitavam queimar tudo aquilo que destruía suas vidas. Enquanto muitos de nós preferimos ficar ali na cadeira, preferimos ficar ali no banco, preferimos ficar feitos uma estátua, quando o Senhor está te chamando, vem no altar e queima tudo aquilo que te afasta da minha presença. E sabe por que nós vivemos arrastando espiritualmente? Porque nós não queremos soltar os demônios de estimação que carregamos em nossas vidas. O grupo de louvor pode subir, por favor. Eu já estou terminando. Eu tenho que obedecer porque minha esposa me falou: tu estás demorando muito na Santa Ceia pregando. Eu tenho que obedecer, senão ela vai me dizer que está com dor de cabeça. Ela não sabe que já comprei dipironas. Meus amados, essas pessoas não tinham vergonha de trazer no altar aquilo que se estava destruindo. E sabe o que Jesus disse em Mateus capítulo 10, versículo 32? Portanto, qualquer que me confessar diante dos homens, eu o confessarei diante do meu Pai que está nos céus. Mas qualquer que me negar diante dos homens, eu o negarei também diante do meu Pai que está nos céus. Eu te pergunto: você quer confessar o Senhor ou você quer negá-lo? Fica de pé, por favor.